dia a todos, meus amigos, telespectadores. Começamos mais um Lê na Real. E eu decidi gravar aqui, ó, um dia a dia meu. Eu tô aqui no meu escritório, improvisado, porque se você não sabe, tô reformando meu apartamento. A parte mais grosseira eu já acabei. Toda quarta eu tenho um quadro relax aqui no canal e era pra ser o Qual a Solução. Aí eu gravei e ficou uma merda, cara. Aí eu falei, não vou postar, porque ficou uma merda! Olha, o Facebook é a plataforma mais aleatória do mundo. Eu programo a fanpage pra vocês, daí eu coloco, tipo, vídeo, um titulozinho, e aí eu programo. Daí hoje, né, uma segunda normal, eu sempre programo nas segundas, eu fui tentar programar. E não está programando mais, ó, você vem aqui, compartilhar agora? Não, eu quero agendar. Daí não tem mais. Usar data retroativa? Não. Usar rascunho? Não. Não sei. Pausa no... Olha, até minha calcinha aqui, socorro. Pausa no trabalho pra colocar a roupa no varal, ó. Entre 7 às 9 eu coloquei a máquina aqui. Agora já são quase 11. Já bateu tudo. Coloco aqui pra secar. E por aí vai. Essa aqui, gente, já é minha nova área de serviço. Eu preciso organizar, cara. Olha essa bagunça aqui. Porque eu ainda não tô com a marcenaria, mas o piso já tá aqui, o revestimento já tá aqui, minha máquina já tá no lugar. Por enquanto, eu tô trabalhando aqui, tá? Esse é meu escritóriozinho. Olha como ficou bonito, gente. Olha como ficou linda. Temos dois... Como é o nome disso? Trilhos. Pera. Ó, que acendem. E aqui temos um pendente maravilhoso que vai ficar em cima da minha mesa. Esse pendente vai mudar, ele vai aumentar a cordinha, aí vai ter uma queda assim e vai cair pra baixo, exatamente em cima da minha mesa, que vai ser de madeira. Mas por enquanto estamos assim. Essa tinta é a pergaminho, que eu falei que eu pintei, ela é um branco mais fechado, quase cinza. Toda a minha iluminação foi colocada pelo Jean, eletricista. Vou deixar o contato dele, ai meu Deus, vou deixar o contato dele aqui embaixo. E por enquanto estamos assim. Eu ainda não tenho ar-condicionado, vou ter que comprar pra colocar aqui no escritório. Daí eu tô com esse ventiladorzinho e trabalhando na minha mesa antiga. O meu quarto tá super improvisado ainda também, ó. Eu tirei aquela varanda. Deixa eu colocar o projeto de cada coisa, ó. Aqui tá o escritório, vou colocar como que é o projeto dele aparecendo aqui. Então, do projeto a gente já tem as paredes, o cortineiro e a iluminação. Ainda falta a parte decorativa e de marcenaria. O quarto, vou colocar também um projetinho como é que vai ficar. Vai ficar muito diferente, né? Nós já tiramos a varanda, que tinha uma varanda aqui, a gente demoliu. A penteadeira já tá no lugar certinho, mas de resto é tudo improvisado. Até a cama eu tenho que trocar. Coloquei uma ararazinha ali com minhas roupas. Aqui vai ficar o futuro closet e por aí vai. A cozinha tá do mesmo jeito. A cozinha, a sala tá do mesmo jeito, não mexi. Só pintamos as paredes, isso aqui vai ser futuro, porque eu não tenho dinheiro. Cozinha, mesma coisa, a área de serviço a gente já começou também. Esse gelador tá aqui porque eu preciso limpar. Ó, colocamos o piso, eu não tenho o dinâmico da área de serviço, não dá pra ver. Mas o piso ficou lindo, gente, não repara bagunça, sério, minha reforma acabou, sei lá. Nem acabou, né, amanhã vai vir pintar mais algumas coisas. Mas colocamos o piso, o revestimento, aqui vai ficar outra máquina de ar-condicionado que é do meu escritório. Aqui vai ter uma bancada, essa máquina eu vou vender, vai ser aquelas que abrem embaixo. Aqui vai ter um vidro, aqui também vai ter um vidro. E aqui, marcenaria, só Deus sabe quando eu tiver dinheiro. E por enquanto estamos assim. Aqui vai ser piso de vinílico, né, madeirinha, sabe? Frida! Oi, filha! Ainda vai pro banho daqui a pouco. Aqui e no escritório vai ser piso vinílico. E aqui na sala, que vai ser a reforma parte 2, vai ser o mesmo piso lá da lavanderia. Acho que o vinílico eu devo colocar, sei lá, esse mês ainda, se Deus quiser. Malhei, malhei, suar, suei, mas agora eu só quero um hambúrguer. Quem tomou banho? Guarda essa língua, garota. Entrei em contato com uma empresa de cortina. Primeiro orçamento da cortina, só a cortina do quarto, que é um Lzinho. Vamos ver a facada, me mandou no e-mail um orçamento. Boa tarde, segue o orçamento. Como te falei, usei um tecido.
com preço ótimo e um blackout 100% escurecimento. O valor total pode parcelar em uma entrada, mais três no boleto ou no cheque. Qualquer dúvida ou alteração, estou à disposição. Só a parte de cima que é branca, 860. Mais o blackout, 522. Total, R$ 2.042. Qual a chance? É isso aqui, gente. Sem zoeira. É isso aqui, ó. É isso aqui. Ó, aqui e a lateralzinha aqui. 2040 e cheguei, me deu chegar uma falta, um negócio. É isso mesmo? É esse o preço? Fizemos pão de queijo fit, cafezinho. Estamos aqui escrevendo o roteiro. Muitas horas se passaram desde a última vez que a gente conversou. Tô falando alto porque o áudio tá ruim, porque a janela tá aberta. Aí eu queria mostrar pra vocês como é que fica a noite quando eu acendo a luz do meu quarto. Vai em câmera. Ó. Aqui tem três negocinhos, porque vai ser o closet, tá vendo? Pra dar um efeito legal. Daí isso aqui vai ficar fechado e essa lâmpada vai ser exclusiva do closet. Assim, aí o escritório... Agora acendeu, ó. Tcharam! Aí essa luminária, ela não vai ficar assim, porque essa cordinha vai crescer, aí vai ter uma hastezinha e ela cai na minha mesa, que vai ser outra também de madeira. Ficou lindo, né? Na área de serviço ainda não tem luz. Só amanhã, tô com vergonha, porque eu não gosto de ser filmada. Seguimos aqui na saga da reforma, fazendo orçamentos de cortinas e piso vinílico do chão. Inclusive, aceito recomendações de vocês, porque, olha, gente, tá tão difícil acordar 6 horas da manhã com a luz pá do dia na minha cara. Mas não é isso que eu queria falar, não. Eu queria saber o que vocês acham desses vídeos, assim, que eu mostro plena real mesmo, no meu cabelo duro, cheio de creme. Sabe, Lena Real, Realzona, eu tava aqui vendo os dois últimos vídeos que eu postei, que um é do ponto G e o outro foi do Date Ruim, inclusive se você não viu, cara, o do Date Ruim eu postei ontem, tá muito, muito bom. Aí eu peguei os comentários mais curtidos aqui, e aí tem o do Alexandre Pires Alpires, que ele fala assim, do ponto G. Eu estou tentando achar o ponto D de desligar da minha namorada até hoje. Eita, mulher que fala, sou... Gente, eu choro de rir com os comentários de vocês. Tem um aqui, ó. Alex Andrade. É verdade que quando o homem acerta sempre o ponto G, a mulher nunca deixa ele? Responde aí, Lele. Eu acho que a mulher vai deixar ele por outros motivos, mas com certeza ela vai lembrar dele como um cara que era muito bom de cama e essas coisas. Aí o Caio Henrique falou assim, parabéns pela coragem, Letícia. Falar desses assuntos na internet não é pra qualquer uma. Muitas pessoas julgam e muitos caras retardados só comentam besteira. Parabéns, espero um dia te ver no Espírito Santo ou em São Paulo para tirar uma foto ou te dar um abraço. Sucesso. Ai, que lindo, muito obrigada. E é muito difícil mesmo falar sobre isso. Não só por eu ser mulher, mas também porque o YouTube me bane muito, sabia? Não sei se vocês sabem, mas eu sempre tô no ícone amarelo, que é quando você tem a monetização limitada, sabe? Você fala de assuntos que o YouTube entende como censurado e aí ele não te monetiza 100%. Mas eu já encontrei uma solução pra isso e eu vou contar amanhã aqui no canal, então fica aqui. Que a gente vai resolver esse problema aí de censura. Alguém já deve ter, sei lá, você já deve fazer parte de algum clube de canais, sabe? Seu youtuber favorito. Mas se seu youtuber favorito sou eu, você tem que fazer parte do meu. Amanhã eu vou te explicar tudinho como é que vai ser o clube.
Aí no vídeo do ponto G também tem comentários que tiveram vários likes, tipo esse do David Citelli. Eu saí com uma mulher de carro e quando fui comprar água, disse pra ela ficar no carro que eu já voltava. Eu deixei a chave na ignição. 2 minutos depois ela apareceu do meu lado. Eu pensei, ai meu Deus, espero que ela não tenha batido a porta. Ela trancou o carro com a chave dentro. Tive que chamar alguém pra abrir a porta. O encontro foi bom, mas que mancada. Nossa, que mancada. Acontecer essas coisas nos primeiros encontros é péssimo, né? Porque a pessoa tem pouquíssima intimidade. Olha só, semana que vem eu vou fazer mais um Lê na Real e eu queria responder perguntas de vocês aqui da audiência desse vídeo. Então você coloca a hashtag Letícia Responde e pode deixar alguma pergunta. Ou pessoal, sabe, da minha vida, do meu dia a dia, ou qualquer coisa mesmo que você quiser perguntar. Hoje é um dia badaladíssimo pra mim porque eu gravo vários vídeos pra vocês e amanhã terão 2 vídeos provavelmente aqui no canal, tá? Ou, sei lá, essa semana vai ter mais um vídeo extra aí, vocês vão saber por quê, que é o lance do clube do canal. Mas é isso, qualquer coisa estou no Instagram também, aparecendo desse jeitinho aqui todos os dias. Preciso saber se vocês gostam de vídeos assim, tá bom? Um beijo e continue acompanhando a saga da reforma também, que vai ser super legal. Quase derrubei a cadeira.